Computadores quebrados que iriam para o lixo são consertados e doados para a comunidade. Ao mesmo tempo, estudantes aprendem, consertando esses equipamentos, uma nova profissão. Esse trabalho é feito pelos Centros de Recondicionamento de Computadores. Um edital lançado hoje vai destinar 12 milhões de reais para a criação de novos centros e a revitalização dos que já estão em funcionamento. Placas, monitores, fontes, além daquelas peças que às vezes a gente nem sabe o que quer dizer o nome. CPU, HD, cooler. Todas essas peças de computador não estavam funcionando direito. Tinham que ser consertadas ou podiam ir parar no lixo. Por aqui, o pessoal coloca a mão na massa. E o reparo desses equipamentos é feito por jovens que estão aprendendo a fazer a manutenção de computadores durante cursos e oficinas de informática sob a supervisão de um professor. Depois de recuperados, os computadores são entregues para uso da comunidade, em escolas, bibliotecas e ações de inclusão digital. Na prática, eu ensino os alunos a recondicionar computadores que provavelmente iriam para o lixo. Trocando processadores, trocando memória, tá sujo, limpa, tá com defeito, conserta. Então, eles aprendem de um tudo aqui. Ainda outros cursos de teoria e prática. O material que não dá para ser aproveitado vira artesanato. Vai para oficinas de robótica ou para reciclagem. Evitar o desperdício, reaproveitar material para uso público, capacitar profissionais. Tudo isso é feito nesse Centro de Recondicionamento de Computadores no Distrito Federal. Em 8 anos de funcionamento, já foram recuperados e doados mais de 5 mil equipamentos e mais de 2 mil jovens foram capacitados. Muitos dos nossos alunos estão no mercado de trabalho, muitos já encontraram aqui no CRC a sua vocação para o mercado de TI e muitos já estão atuando no mercado. É o terceiro curso que eu faço aqui no CRC e eu pretendo, antes eu não gostava dessa área, mas depois que eu comecei a fazer aqui no CRC, eu vi que eu gostava dessa área. Ao todo, são 5 centros pelo país, além do Distrito Federal, em Minas Gerais, Pernambuco, Paraíba e Paraná. E para apoiar a estruturação e o funcionamento de espaços como esses, o Ministério das Comunicações lançou um edital para parcerias com entidades sem fins lucrativos e órgãos públicos. Cada selecionado poderá receber até R$1.200.000 para formar pelo menos 100 jovens e recondicionar 500 computadores por semestre. O nosso objetivo é cobrir o território nacional, né, tendo pelo menos um centro de recondicionamento por região. Se nós formos olhar regiões distantes, onde está o público do qual essa secretaria tem a missão de atender, que são populações vulneráveis economicamente e colocadas em regiões muito distantes, onde a conectividade ainda está com muita dificuldade para chegar, um computador significa muito. Então nós queremos é justamente facilitar com que esses centros ofereçam essas máquinas recondicionadas, reprogramadas, para que essa população possa sim ter acesso ao mundo da internet. A ideia é que os recursos do edital permitam que cerca de 20 mil computadores sejam recuperados, 4 mil pessoas capacitadas e 260 toneladas de material eletrônico reaproveitadas. E os interessados em participar do edital devem se inscrever até o dia 6 de outubro pela internet. O endereço é www.convenios.gov.br. O resultado final deve ser divulgado no dia 20 de novembro.